começa a ser fora e vai para baixo. Certo? E aí o que acontece? Eu posso avaliar a externa para o lado. Viva avaliar, posso avaliar aqui sentado, por exemplo, por tudo. Muitas pessoas até se visualizam, né? Aquele espaçozinho aqui. Mas eu tenho aqui, se eu falar com o dedo, um buracozinho, né? Que é o forame, né? Essa região aqui, angular, né? E logo ao lado, se você desliga aqui, no central aqui, eu visualizo meu dedo lateral aqui. Eu estou sobre a articulação externa clavicular. Certo? De um lado direito aqui e do lado esquerdo. Então eu vou ter esse espaçozinho central, forame. Eu desloco bem pouquinho aqui e eu já estou sobre a articulação. Tem muita gente, às vezes, que já tem em graduação, essa labiola, para mobilizar a clavícula, ela vai mobilizar a clavícula no meio dela. E no meio dela fica meio, às vezes, dolorido, é sensível para algumas pessoas aqui. E não se ainda está pegando na articulação. O intuito é mobilizar a externa clavicular. Então tem que estar aqui, ó. Região jugular, passei um pouquinho e estou na externa clavicular aqui. Então eu vou vir com o meu dedo e ó, vou mobilizar. Incomoda? Não. Para ela é tranquilo. Tem pessoas aqui, talvez já no grupo, ou paciente que só que você mobilizar, assim, já vai ser muito doído. Muito bem. Já tem um bloqueio mais sério. E aqui eu posso testar, eu estou avaliando o movimento de superior para inferior. Certo? Né? Superior para inferior. Se eu quisesse avaliar o movimento de inferior para superior, eu vou me pôr na posição meio contrária. Eu vim aqui assim, embaixo da clavícula da região do lado. Aí eu venho com mais. Aqui. E a mais travada, a minha, ó. Certo? Vim aqui. Aqui.